Galera, beleza? Tudo bem com vocês? Vamos para a sexta noite de festa aqui da nossa cidade, né? As festividades do mês de maio, tá? Na verdade, é mais um mês de abril para um mês de maio, né? Mas como a gente conhece por aqui, né? Que é a festa de maio por conta que as atrações principais é sempre no início do mês de maio, né? A gente vai hoje para a sexta noite de festa. Infelizmente a gente não gravou nem a quarta nem a quinta noite por conta da chuva aqui da nossa região, né? Nossa região que choveu bastante, não teve como gravar para vocês. Aqui embaixo vocês veem os ônibus, né, que traz a galera para as escolas e o centro da cidade, né, que vocês veem que tá bem iluminado mesmo, tá? Tem bastante luz aí, iluminando aí o centro da cidade, para deixar as ruas bem claras, bem clara mesmo, pessoal. Vocês viram nos últimos vídeos aqui que a gente postou, que essa iluminação não tava tanto assim, né? Então, colocaram agora recentemente, mas tá muito show de bola, muito top. A gente vai começar o vídeo derivando aqui do lado, né? Como vocês estão vendo. Vocês veem que tem vários brinquedos aí em funcionamento. A roda gigante nunca para, pessoal. Toda vez que eu venho fazer vídeo, essa roda gigante aí, ela tá em funcionamento. Da última vez teve brinquedos que não estavam funcionando, como o samba, o surf, só a balsa, né? A balsa tá funcionando bastante. E, é claro, a roda gigante. Aqui é a parte do centro que fica de frente aqui à igreja, né? A igreja Nossa Senhora... Aliás, a igreja... da Padroeira Santa Cruz, né, pessoal? Que, no caso, as festas da Padroeira aqui da nossa cidade que está acontecendo agora. E a gente está trazendo aqui para vocês. Queria ter podido trazer todas as noites de festa, né, as 9 noites de novenas, né, de festa aqui da nossa cidade. Infelizmente, não teve como por conta da chuva, né? Por conta do nosso... da nossa região, né? Que tá já em clima de outono para, no caso, inverno. Então, por isso que não deu para trazer todas as noites de festa. Mas vocês veem que tá bem movimentado, né? Hoje é sexta-feira. Hoje eu tô de folga e tô fazendo esse vídeo logo cedo, ainda é 8 horas da noite, tá? Às 20 horas. Vocês veem que as tendas aí tem bastante pessoas, né, que tá tendo a missa, né? A missa aqui ainda tá acontecendo. Vamos passar aqui relepando aqui na torre da igreja. E olha que imagem linda, pessoal, que tá ficando. Tô fazendo esse vídeo em 4K a 24 FPS. Então vocês veem que tem uma entrada de luz melhor aqui na câmera do drone. Mas a gente vai reduzir isso aí para 2.7K, tá? 30 FPS. Então quando vocês estiverem assistindo esse vídeo, ele vai estar em 2.7K. A roda gigante hoje tem bastante pessoas passeando aí na roda gigante, como dá para ver aí as sombras, né, das pessoas, por conta que esses compartimentos, né, da roda gigante aí não tem como você ver as pessoas que tá dentro, né, por conta que não tem luz, né, pessoal. Se tivesse luz também ia Instagram, né? Ih, caraca, velho, deu aí uns 3 nó na minha língua aqui, velho, mas é assim mesmo, né? Vocês entenderam o que eu falei, né? Quer dizer, que eu queria falar, né? Olha só, galera, como tem pessoas hoje aqui, né? Sexta-feira, né? Hoje é sexta-feira, que você sabe, né? É dia de fazer besteira. Eita, galera, é toda brincadeira do mundo aqui com vocês, tá? Pra quem não é inscrito ainda no canal, se inscreve aqui no canal, dá essa força aí, tá, pra gente. Não se esquece de curtir também o vídeo, se você tá gostando, curte aí, compartilha nas redes sociais, me segue também lá no Instagram, @djavan_almeida,
E... cara, hoje tá bonito, hein? Hoje tá bonito mesmo. Dia de sexta-feira, né? Vamos ver amanhã, no sábado, como é que vai estar. Pra quem tá vendo esse vídeo, vai tá vendo no sábado, tá? Mas hoje tá muito top aqui a nossa cidade, né? A nossa querida cidade, final de semana, né? Sexta-feira, à noite, tá bem movimentada mesmo. Cara, o surf desce muito rápido, velho. Funciona muito rápido. O Samba ali tem algumas pessoas no Samba. E uma curiosidade que eu notei é que esse passeio tá sendo um pouco rápido, velho. Muito rápido mesmo, né? É, se eu não me engano, das outras vezes que eu vinha, né? Há 2 anos atrás, eu acho que demorava mais um... Opa, o Samba parou ali, tá virando ao contrário agora. Caraca, velho. Samba não, surf. Cara, virou ao contrário, cara. Parou e girou. Olha só a balsa aí. A balsa também tá funcionando, né? A balsa Viking. E o Columbia ali, que eu esqueço o nome direto. Tem outro nome aí que o pessoal chama, a galera chama aí. Teve uma molecada que também chama de Seta, né? Mas o nome que tem aí é Columbia, né? Então, é vários nomes que o pessoal chama. Seta, Martelo... não sei o nome certo disso aí, se eu não me engano falei em outro vídeo aí, o nome correto, no último vídeo que eu fiz. Cara, olha a movimentação, tem muitas pessoas aí, né? Vem com a família, vê como é que tá sendo a festa, né? Ali na frente tem as tendas do leilão. E, cara, muito bonito. Olha só que imagem sinistra, cara. A balsa funcionando e lá na frente o Columbia também funcionando ali. Muito top. Vamos colocar aqui o drone aqui na lateral. Vamos fazer a imagem aqui desse ângulo, né? De visão aqui. Que eu ainda não tinha feito, não tinha trazido ainda para o canal. Nesse ângulo aqui, para vocês verem a movimentação das ruas. E ver também os brinquedos em funcionamento. A roda gigante voltou a funcionar novamente, né? Tava parada. Voltou a funcionar ali novamente. O que não está funcionando hoje aqui é o Space, né? O Space que não está funcionando aqui. Hoje provavelmente esteja com algum defeito aí, não esteja funcionando. Não vi funcionando hoje. Já tinha trazido o drone aqui hoje logo cedo, tá? Esse aqui já é o segundo vídeo que a gente está fazendo. E caraca, olha só para isso, velho. Esse martelo aqui anda rápido, hein? Rápido demais. Caraca, velho. Aí quem tá aí deve estar a mil, hein? Queria poder colocar aí o barulho aí dessas pessoas que tá fazendo, que tá aí participando aí desse passeio aí. Devem estar gritando demais, a alma já saiu do corpo já. Faz é tempo, hein? Faz é tempo mesmo, olha só. Cara, vai parar já, velho? Ih, rapaz, vocês estão vendo que é meio rápido? Já tá querendo parar já aqui o Columbia aqui, pessoal, olha só. Ih, já vai parar já. Dá uns 3, 4 giros em cima e já era, já parou já. É bem rápido mesmo aí, pra esses brinquedos aí, se acabar o passeio, né? Uns 5 reais que você se diverte, mas é muito, muito pouco. Mas também se fosse muito tempo, não dava pra todo mundo, né? Se fosse muito tempo aí, uma noite seria muito pouca pra galera que quer participar aí um pouco, sentir adrenalina aí. Então seria muito pouco mesmo. Vamos aqui mais pra frente, cara. A balsa já tá chegando uma galera nova aqui na balsa aqui, ó. Olha aí, um outro passeio aqui da balsa. Vamos posicionar aqui o drone. Vamos posicionar o drone bem no ângulo bem favorável aqui. Vamos ver uma movimentação e vamos posicionar aqui o drone aqui pra gente pegar aí o passeio. Passeio aqui da balsa Viking. E eu acho um dos brinquedos muito da hora, muito top para você que vem aqui no parque de diversões aqui participar. Esse aqui seria o brinquedo que eu acho bem mais topado de você sentir aquela adrenalina, aquele friozinho na barriga, tá? A balsa Viking aqui é muito da hora mesmo. Para você que gosta de outros brinquedos, que você ama andar no... outros brinquedos, deixa aqui no comentário aqui, tá? Deixa aqui nos comentários que a gente... pra gente ficar sabendo, né? Ver qual a sua opinião. Olha só, pessoal, o Space aqui tá parado, né? Vocês veem ali, o Samba também tá vazio.
Vamos voltar aqui novamente. Cara, hoje tem uma galera muito top aqui na rua de Itaquarana. Não sei se essa galera aí tá usando ainda máscara, né? Tudo bem que é tempo de festa e tal, e já foi liberado, mas, cara, eu acho que todos deveriam ainda se precaver mais um pouco aí, né? Em questão do Covid, né? Por conta que nunca se sabe, né? Nunca se sabe quando vai vir uma nova leva, né, pessoal? Vai dar novamente alguma coisa aí. Certo que todos estão bem, estão todos vacinados, mas é assim mesmo. Olha aí, a balsa tá já em funcionamento. Cara, eu achei que eu peguei um ângulo bom. Opa, o cabelo da garota aqui do lado direito, cara. Caraca, velho, são três garotas aqui na ponta direita, olha só. Ih, cara, aí já foi-se embora a chapinha, progressiva, já deu uns 30 nós nos cabelos aí. Já deu uns nozão aí no cabelo aí, hein? Cara, quem conhece essa garotada que subiu aí na balsa aí, deixa aqui nos comentários aí, cara. Que tá muito louco, hein? Olha só. Ó, os cabelos, ó, cabelo. Ih, cara, velho. Aí já emendou no cabelo da outra aí, hein? Quando for sair aí, pega uma tesoura aí, vai cortando aí, que emendou no cabelo da outra aí do lado. Olha só, caraca, velho. Os garotinhos do cabelão aí, vai lá em cima o cabelo. Aí já saiu a alma do corpo já, tá? Nessa descida aí, fica o cabelo e a alma em cima. O resto desce, o corpo desce. Caraca, velho, olha só. Ih, cacete, velho. Muito da hora mesmo aí, é que eu digo a vocês, né, a balsa Vic aí é um dos melhores brinquedos aí, pra você que quer sentir aquela força G bater na barriga aí, tá, dá aquele friozinho no peito, cara, olha só, velho, que louco, doido, deixa eu colocar o drone aqui mais pra cima, pra gente pegar uma imagem bem mais de cima aí, dessa garotada aí que tá passeando aí na balsa, olha só. Caraca, velho, que massa, hein, que ângulo top, ih, cara, nas pontas da balsa aí, né, onde tem esse pássaro aí, tem umas luzes de LED aí nos olhos, olha só, cara, que topado, hein, muito da hora mesmo, vamos, cara, vai parar, ih, velho, já acabou já o passeio aí, mas aí já foi-se embora tudo aí. Amanhã tem que ir no salão novamente, essas meninas aí, pra dar um retoque aí, né, nos cabelos aí, que deu uma enganchada legal aí, viu? Deu uma enganchada legal aí. Deve ter dado uns 500 nós em cada fio do cabelo, hein? Olha só, pessoal. Vamos subir o drone aqui. Aliás, subir o gimbal. Vamos fazer aqui a volta. Vamos voltar lá na frente, tá? O surf tá funcionando, né? Olha só o surf aqui funcionando novamente. Sambalinha tá parado. Vamos colocar o drone pra frente, lá pra Praça Padre Cícero. E vamos finalizar aqui esse vídeo aqui. Já vai pra 14 minutos de vídeo. Então, pra você que tá me acompanhando até agora, não é inscrito ainda no canal, se inscreve aqui no canal. Ativa o sininho de notificação para ser notificado de outros vídeos que a gente vai estar postando aqui pra vocês. E não se esquece de deixar o seu joinha, tá? Deixa aí o seu joinha, que é para o YouTube estar recomendando esse vídeo para outras pessoas e ajudar, uma forma de você ajudar o canal aqui a crescer cada vez mais, tá? Olha só, pessoal, vamos subir aqui. Vocês veem aqui agora a movimentação da praça, né? Movimentação aqui de frente à prefeitura. Prefeitura antiga, tá? Não está em funcionamento. E aqui a movimentação da Praça Padre Cícero, tá? Que tem outros brinquedos, tem o Tramba-Tramba, tem os carrossel, tem ali um brinquedo que eu acho muito divertido, que é a cama elástica. E pra criançada, né? Pra criançada e os de menores, o lugar é aqui, pessoal. O lugar é aqui em cima, ou então lá embaixo, de frente à praça da igreja, né? É lá de frente à praça da igreja também. Tem bastante brinquedos mais infantis, né? Pra garotada mais de menor, né? Olha só, pessoal. Aqui tem o castelo, tem os túneis ali embaixo. E a movimentação aqui da Praça Padre Cícero aqui. Olha só que take top
que eu tô fazendo aqui pra vocês. Também tem aqui uns carros de lanche, né? É, fast food. E aqui é onde os pais vêm trazer as criancinhas aí pra brincar aí nesse brinquedo aí que é muito show. Que é o brinquedo aí que tem vários túneis, tem bolas, tem um bocado de coisa, pessoal. Subi aqui o gimbal, vamos fazer um afastamento. Vamos fazer uma imagem bem aérea, né? Dar um zoom out aqui em toda a movimentação da cidade e aproveitar também para vocês verem, né, como está a nossa querida cidade Taquarana aí em dias de festa, né, da padroeira Santa Cruz aqui da nossa cidade. Olha só que lindo, muito bonito mesmo. Espero que vocês todos tenham gostado aqui do nosso vídeo, né, da sexta noite de festa, das festas de maio, né, de abril para maio, aqui da nossa cidade de Taquarana, Alagoas, que tinha 2 anos que não estava tendo essas festas por conta da pandemia, né? Mas agora já voltou com força, graças a Deus. Olha aqui, opa, começaram a soltar fogos ali, pessoal. Olha aí, cara, vamos ver aí se a gente observa mais algum. Olha só, começaram a soltar fogos aí. É, provavelmente tem acabado aí a missa, né? Então, comemorando mais uma noite aí de festa e também de a missa aí da padroeira, né? Olha só isso, cara, estão soltando fogos com força. Olha aí, que bonito, hein? Muito show de bola. Taca o dedo aí no like, tá? Já mereceu o seu joinha aí. Fiquem aí com a imagem, né? O zoom out aí da nossa querida cidade. Espero que todos tenham gostado. Um forte e maravilhoso abraço aí no coração de todos. E até o próximo vídeo. Fui!